Guilherme, o cozinheiro, pergunta: tem uma CBR250R desde 2017 e gosto muito dela. Cada vez mais, meu desejo de mudar de moto é menor. Você acha que ficar com a minha CBR250R faz sentido? Ele é jogador de baralho profissional, né? Tem 64 quilos, 1,63m, 73, né? É jogador de baralho profissional, viu? Campeão de dominó. E cozinheiro, claro. E ele tem 64 quilos, cara. É 1,73m e tem 39 anos. Guilherme, que bom, velho, que você tá feliz. Eu adoro ler esse tipo de comentário quando a pessoa tá com uma moto já há 7 anos e não tem interesse nenhum de sair dela. Pra mim, isso é o ápice do consumo consciente. Você alcançou o topo da cadeia alimentar do consumo consciente. Cadeia alimentar é ótimo, né? Você alcançou o topo, amiguinho. Você tá quase chegando ao nirvana motociclístico. Então, quando eu leio ou ouço, né, um comentário desse, eu fico feliz da vida, porque eu quero mais que as pessoas elas tenham essa percepção de, pô, eu tô com a minha moto, tô feliz da vida. O Rubens Cardia é a mesma coisa, ele tem uma moto igual à sua, uma CBR250R, e ele fala a mesma coisa, ele diz, cara, tô feliz com a minha moto, não tem interesse nenhum de me livrar dela. E eu fico muito feliz de você estar satisfeito, eu espero que mais e mais pessoas tenham esse sentimento, tá? Mas também não tirando o interesse das outras pessoas de trocar de moto, porque, gente, cada um no seu quadrado. Tem gente que quer trocar de moto, né? Porque é do direito de cada um. Tem pessoas que querem ter novas experiências. E não é porque eu acho que isso é o ápice do consumo consciente que a pessoa que vai trocar de moto não tem o mérito também. Porque eu entendo que tem pessoas que ficam 4, 5 anos com a moto e já deu. Tipo, ó, já tive essa experiência. Eu quero ter outra experiência com uma custom, com uma trail, com uma naked, com uma esportiva. E tá tudo certo, gente. Tá no direito. Tá valendo. Porque a vida também vale a pena você ter essas experiências. Você... Gente, é uma das coisas mais gostosas do motociclismo. Isso é muito diferente de carro. Tudo bem que carro, nós temos caminhonetes, carros esportivos, carro do vovô, né? Tem o Vovorola, tem carros, enfim, tem um monte de tipo de carro. Mas a experiência é muito diferente de moto. Moto, quando você tem os estilos de motos diferentes, porque moto é como se fosse roupa, gente, é diferente de carro. Se a gente falar isso com o pessoal de carro, eles falam, não, mas dá pra perceber e tal. Claro que dá, a gente sabe. Mas você tá num cockpit, você tá num banco, sentado. Gente, não tô desmerecendo a galera de carro, não. Mas moto é um negócio que você veste. É como se fosse uma roupa. Então, quando você veste a roupa da Big Trail, você tem uma roupa completamente diferente de uma roupa de uma custom. É completamente diferente. E aí, quando você vai para uma esportiva, você vai para uma roupa totalmente diferente. É como se fosse uma roupa mais apertada. Uma roupa custom tem um jeito diferente. É um pouco mais folgada, mas ela é um pouco mais... ela é justa também, mas é justa em alguns pontos e folgada em outros. E você tem uma forma de você se movimentar diferente. Já uma Big Trail, você tem uma roupa mais folgada, mas você tem uma movimentação diferente, mais confortável, e que você pode avançar com essa roupa em terrenos diferentes. Então você tem percepções completamente sensíveis. A percepção, quando você tem uma mudança de estilo, é muito forte. É muito na cara quando você muda de estilo. Então, quando as pessoas elas querem trocar de moto, eu entendo. Então, quando eu falo que quem se mantém na mesma moto está praticando o consumo consciente, eu não estou desmerecendo a quem troca de moto, porque também está valendo. Porque também é uma coisa que vocês falam muito, me perguntam, qual é a hora de trocar de moto? Na hora que você quer. Se você acha que você tem que trocar de moto, pelos motivos que eu citei, porque você quer ter novas experiências, tá valendo. Se você acha que tem que trocar de moto porque a proposta da moto acabou com você, ou seja, ela não atende mais a sua proposta de uso, porque quem manda é você, não é a moto, né? A moto ela tem que lhe servir e não o contrário.
Então, a moto não atende mais a sua proposta de uso? Troca, muda, vende, pega outra. E tá tudo certo. Mas as pessoas que se mantêm na mesma motocicleta por muitos anos, eu dou um valor danado, porque elas acabam... algumas não se desfazem, acabam adquirindo outras, né, e mantêm aquela ali. Mas eu dou um valor, porque essas pessoas elas acabam tendo uma noção de consumo consciente, de valor daquele produto, que está acima de qualquer outra. E muitas dessas pessoas não trocam porque não querem mesmo. Não é por uma questão de... Não é uma questão financeira, é porque não querem. E eu dou um baita valor, sabe? Eu não tenho essa capacidade. Por isso que eu valorizo tanto essas pessoas. Eu sou o tipo do cara que eu gosto de ter experiências. Eu quero chegar ainda no momento de ter aquelas motos ali, pronto, eu já tô ali, tá tudo certo. Mas como é meu trabalho, eu preciso ter outras motos, né? Eu preciso vivenciar essas outras motos. Mas eu valorizo muito as pessoas que ficam por muitos anos com a mesma moto. Parabéns, viu, Guilherme Cozinheiro? E a todo mundo que tem aí, pratica o consumo consciente, que ficam com suas motos aí por muitos anos. Mas também para você que troca de moto, que tá tudo certo, tá? Só acho trouxa quem fica trocando de moto todo ano. Você que troca de moto todo ano, você é um trouxa. Hoje acordei com vontade de me lascar com a nova dívida desse mês. Depois do fumo me entorro com uma copagem só de mega sorte, Titanic, que o Titan e pegou de Zilla versus King Kong, troca a ponta que quiser. Para quem é sensível tem também comentou. O choque controlável, precisa de um problema pra fazer viver. Se você tá inquieto, achando que não dá pra aguentar, as organizações de convida é o personalizado que precisa ter. O corpo atende pra absurda pra você. Se hoje quando acordou do nada ela parece parada, use o fufu pra depois rever. Se o fufu quase não funcionar, conte com as organizações de convidar personal pra aliviar você. Não existe moto cara que não tenha você. Antes de cair nessa conversa barata, use o combatente, dito absurdo pra entender de vez. Agora só depende da sua vontade e o tamanho pra conseguir. Pra aliviar você. Não existe moto cara que não tenha você. Antes de cair nessa conversa barata, use o combatente, dito absurdo pra entender de vez. Agora só depende da sua vontade e o tamanho pra conseguir enxergar de vez. Não existe moto cara que não tenha você. Antes de cair nessa conversa barata, use o combatente, dito absurdo pra entender de vez. Agora só depende da sua vontade e tamanho pra conseguir enxergar de vez. A de vez.